É bem provável que você já se deparou com uma pessoa que se achava inteligente, e essa pessoa falava palavras difíceis ou fazia questão de exibir seus talentos apenas para impressionar os outros. Porém, com o passar do tempo, você foi percebendo que essa pessoa não era tão inteligente quanto parecia. E com certeza, esse não é o comportamento comum de uma pessoa inteligente. Afinal, as pessoas inteligentes estão mais propensas a acreditar que não são tão inteligentes do que realmente elas são. Já as pessoas com pouca inteligência tendem a se achar mais inteligentes, mesmo que isso não seja verdade. O fato é que a inteligência é almejada por muitas pessoas, tanto que elas estão dispostas a fingir que são inteligentes. Porém, existem coisas na vida que você tem ou não, ou é ou não é, e a inteligência é uma dessas coisas. No entanto, existem alguns padrões que são associados a pessoas inteligentes. E nesse vídeo, eu vou listar 8 sinais genuínos de inteligência que você não pode fingir. Portanto, se você apresentar pelo menos 4 desses sinais, é bem provável que você seja uma pessoa com um nível elevado de inteligência. E o primeiro sinal genuíno de inteligência é o silêncio. Pessoas mais quietas são vistas como antissociais e também estranhas, enquanto os mais falantes são vistos como pessoas inteligentes. Porém, esse pensamento está completamente equivocado, pois enquanto aquelas pessoas falantes dizem coisas sem nexo, ou seja, abobrinhas, as pessoas mais reservadas avaliam a situação e conversam apenas com pessoas que têm as mesmas ideias que ela. E essa cautela leva as pessoas inteligentes a pensar muito bem antes de falar qualquer coisa, principalmente se estiverem no meio de um grupo de pessoas. Já quando não tem nada a dizer, as pessoas inteligentes preferem o silêncio a se envolver em conversas sem sentido. Número 2. São mais solitárias. Pessoas genuinamente inteligentes buscam passar mais tempo sozinhas para recarregar suas energias e avaliar como estão conduzindo suas vidas. Isso não significa que eles não gostam de estar com outras pessoas, apenas significa que eles apreciam momentos a sós para aprimorar seus conhecimentos, reciclar suas ideias e também planejar seus próximos passos. Afinal, eles sabem que quanto mais tempo passam se socializando, menos tempo têm para si mesmos e para suas ambições. E apesar de possuírem amigos e familiares, como todas as pessoas comuns, isso não os impede de passarem um tempo sozinhos. Aliás, tem um vídeo aqui no canal bem interessante a respeito dos benefícios de ficar sozinho. E para complementar esse tópico, você pode assisti-lo em seguida. Número 3. São extremamente curiosos. Você pode até tentar fingir que sabe de tudo para se sentir uma pessoa inteligente. No entanto, são aquelas pessoas que admitem que não sabem de tudo que são os mais geniais. E essa curiosidade das pessoas inteligentes vai muito além de apenas uma demonstração de humildade, pois isso revela que elas têm um enorme interesse em aprender coisas novas todos os dias. Na verdade, as pessoas inteligentes não se contentam apenas com o que os olhos podem ver. Por isso, elas fazem perguntas constantes e passam horas e horas pesquisando tópicos novos e empolgantes. E como consequência, eles são pessoas que continuam aprendendo coisas novas ao longo de suas vidas. Ou seja, eles nunca param de evoluir. O quarto sinal genuíno de inteligência é ter a mente aberta. Pessoas extremamente inteligentes têm uma grande capacidade de aceitar novas ideias e também opiniões, principalmente se essas ideias agregarem mais conhecimento para elas. E ao invés de tentar impor suas ideias, eles ouvem a opinião dos outros com atenção e tentam tirar aprendizados disso, mesmo que essas ideias sejam contrárias às suas. Porém, isso não significa que eles são pessoas ingênuas ou facilmente influenciadas a ponto de mudar de ideia a respeito do que pensam. O que acontece é que eles não têm medo de explorar novos conceitos e ideias. E essa capacidade de manter a mente aberta talvez seja um dos grandes sinais de inteligência que uma pessoa pode revelar. Afinal, é preciso ser muito seguro de si mesmo para ouvir uma pessoa mesmo que ela não tenha o mesmo nível de conhecimento que o seu. Número 5. Se adapta com facilidade. A vida nem sempre vai ser fácil, principalmente para as pessoas mais inteligentes. Afinal, elas carregam um fardo muito maior do que os outros. Mas enquanto a maioria das pessoas reclama quando precisa passar por uma mudança ou mudar de direção, as pessoas inteligentes aceitam novos desafios com entusiasmo, pois elas compreendem que isso as torna mais fortes. E essa capacidade de se adaptar é, na verdade, um dos principais componentes da inteligência, pois essa característica está diretamente ligada à resiliência e à capacidade de superar as adversidades.
É por isso que as pessoas inteligentes não têm medo das incertezas e sempre estão preparadas para enfrentar qualquer tipo de imprevisto que venha a acontecer. E mesmo quando as coisas não saem como elas planejaram, elas conseguem se recuperar rapidamente. O sexto sinal genuíno de inteligência é a criatividade. Desenvolver novas ideias e soluções criativas são coisas que fazem parte do cotidiano das pessoas mais inteligentes. Na verdade, a criatividade pode ser considerada uma das evidências mais claras de inteligência. Afinal, para ser uma pessoa criativa, é preciso pensar fora da caixa. E por serem capazes de ver as coisas de várias formas diferentes, as pessoas inteligentes se destacam na solução de problemas. Além disso, eles também são ótimos em transformar ideias em realidade. E tudo isso só é possível porque as pessoas inteligentes têm muita habilidade de observação, além, é claro, de uma mente curiosa e criativa. Sétimo sinal, possuem auto-identidade. Isso quer dizer que as pessoas inteligentes têm uma boa consciência sobre si mesmas, o que significa que eles têm a capacidade de saber do que gostam ou não. Além disso, eles conhecem seus pontos fortes e fracos e também seus valores. Porém, isso não significa que eles se consideram pessoas perfeitas. Muito pelo contrário, essa autoconsciência os leva a buscar ser pessoas melhores todos os dias. E o mais importante é que eles aceitam suas fraquezas, em vez de tentar fingir que elas não existem. Porém, essas fraquezas não mudam o seu senso de identidade. O oitavo sinal genuíno de inteligência é a capacidade de fazer várias coisas diferentes. Pessoas inteligentes não se limitam a fazer apenas uma única coisa, muito pelo contrário, eles possuem vários projetos nos quais trabalham incansavelmente. Eles trabalham em tempo integral, como a maioria das pessoas, mas nas horas vagas, eles se dedicam a aprender uma língua nova, fazem aulas de música ou aprendem novas habilidades. Já as pessoas com pouca inteligência estão contentes com o pouco que sabem, e por isso, ficam estagnadas em todas as áreas da sua vida. Esses são os 8 sinais genuínos de inteligência, que não podem ser fingidos. E se você gostou do conteúdo, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal se não for inscrito e ative as notificações para receber os próximos vídeos. Pelo vídeo de hoje é isso, abraços e até o próximo!